Olá, olá, um abraço para você de Sete Lagoas, de todo o interior das Minas Gerais. Está começando a partir de agora mais uma edição do programa Tempo Esportivo. Estamos juntos, hein? Nesta quarta-feira, 9 de fevereiro de 2022, ao vivo pela TV Sete Lagoas, canal 8 da NET, parceria também com o site setelagoas.com.br. É uma quarta-feira de muita expectativa, vem aí a sequência da rodada do Campeonato Mineiro. Hoje tem o Atlético em Patos de Minas, tem o Cruzeiro em Mineirão. O América já ganhou ontem lá no Sul de Minas. Vamos repercutir também a classificação do Palmeiras para o Mundial de Clubes, as outras notícias do mundo esportivo. E o Tempo Esportivo desta quarta-feira terá também a participação do homem das artes marciais. Ele estava meio sumido, meio ausente do Tempo Esportivo, mas está de volta. É o Rainério Souza, Rainério, diretor lá da Shidokan. Eu estou aqui fazendo o programa de maneira virtual, né? Ainda com toda a questão da pandemia do novo coronavírus. O Rainério está no estúdio da TV Sete Lagoas. E a gente vai ajustar os detalhes aqui, né? Para a gente ter aquele retorno campeão para poder ouvir também. Rainério preparando para mais uma viagem, vai representar o Karatê de Sete Lagoas em mais uma grande competição. Tem feito um trabalho aí árduo, né? Um trabalho já de muitos anos nessa área, e é sempre um prazer recebê-lo aqui no Tempo Esportivo. Então, especialmente hoje, a gente reserva aqui o programa. Claro, vamos falar de futebol, vamos repercutir, vamos falar dos jogos que vão acontecer hoje à noite, mas vamos abrir espaço também para o Karatê, porque a Shidokan está lá. Shidokan muito de Sete Lagoas e de toda a região. Um abraço, Rainério. Vamos ver se você me ouve. Vamos receber aqui no Tempo Esportivo. E sempre bom receber as notícias das artes marciais. Um grande abraço. Um abraço, Álvaro. A satisfação é minha. É uma grande satisfação, viu? Estar no Tempo Esportivo. Agradecer você. O Santiago. E toda a equipe. A satisfação em estar falando do Karatê, né, que há 40 anos a Shidokan está na cidade. Muito obrigado pelo convite e vamos falar do Karatê e muito mais. É isso aí, a gente vai divulgar aqui o nosso WhatsApp, né? E daqui a pouquinho o Rainério vai nos passar todos os detalhes. Interaja conosco ao vivo, Tempo Esportivo em tempo real, pela TV Sete Lagoas, pelo site setelagoas.com.br também. Saiu o nosso WhatsApp, 31-DDD-99986-5732. Repito, hein? Estamos sempre ao vivo no horário das 11 da manhã, com reprise às 7 da noite. Segura aí, que depois do intervalo tem a sequência do programa. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. We'll be right back.
que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o foto tradutor eu não vou postar não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser Wizard. Conheça a APAI de Sete Lagoas. A APAI é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos três setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e para que a APAI possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 319-9749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAI de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família Paiana. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Muito bem, nós estamos de volta, vamos juntos, é o Tempo Esportivo e eu quero falar para você da Faculdade, Avança, que tem parceria com o Inter, né? A Faculdade Inter, parceira Avança aqui de Sete Lagoas. Gente, são mais de 400 cursos de graduação e pós-graduação que fazem da Faculdade Avança, na parceria com o Inter, a maior instituição de ensino à distância do Brasil. Tem cursos na área de engenharia, na área da saúde, na área de humanas. Nossa Senhora, tanta coisa bacana. Você pode realmente estudar economizando, tendo flexibilidade de horário, tendo flexibilidade de local, né? O ensino à distância te permite isso. No ato da matrícula, você já fatura também gratuitamente um curso de inglês. Olha que bacana. Faça contato com a Faculdade Avança. Ela está ali na Avenida Secretário Divino Padrão, número 11. Gente, é muito fácil, que é ali na esquina com a Avenida Doutor Renato Azevedo, pertinho da rodoviária, não tem erro. Você tem toda a estrutura, professores muito qualificados, com mestrado, com doutorado. Olha, eu já estudei lá. Eu falo porque eu já estudei lá. E reconheço e assumo aqui, dou testemunho de um nível de ensino muito legal, certo? Eu vou acionar aqui, então, o nosso convidado desta quarta-feira, meu amigo Rainério Souza. Rainério da Chidocã. Você está de malas prontas? Estou sabendo que você vai viajar amanhã. Passa pra gente aí, Rainer, o que é que vem pela frente, mais uma competição importante. A gente sabe, né, que nesses tempos de pandemia, né, praticamente 2 anos, houve muita dificuldade, né, principalmente para a realização dos eventos e tudo mais. Como é que está a programação para esse 2022 e amanhã você já começa aí a sua caminhada em mais uma competição, é isso mesmo? É isso mesmo, Álvaro. Acontece na cidade de Piuí a Copa Brasil de Karatê. Então, os
atletas, nada do karatê vai estar lá, né? E assim, a gente, como convidado, eu, o árbitro internacional, vou fazer com que desempenhe um bom papel lá na arbitragem, com meus conhecimentos, né? E representando Sete Lagoas, Alfa. Então, vamos trabalhar. Nério, a gente sabe da sua história, né, da sua dedicação. Todo ano você promove também, né, a Copa Sete Lagoas de Karatê. Aí vem gente do Brasil inteiro, vem árbitros aí até de confederações internacionais. Com a pandemia que a gente espera, né, e a vacinação avançando, as coisas estando mais controladas, você acredita que em agosto nós vamos ter Copa Sete Lagoas? O que você está imaginando? É, com certeza, Álvaro. Já faz parte do calendário anual da federação e já foi confirmado já para dia 27 e 28 de agosto. Sabe, será uma grande festa do karatê mineiro, porque esse ano vai o presidente da federação abriu para todo o estado de Minas Gerais. Então a gente está esperando aí uma participação grande dos atletas, sabe, de inscrições. E esse ano teremos novidade, Álvaro. Para karatê, são cadeirantes, sabe? Vão fazer uma demonstração e que vai ser de grande valia, não só para nós de Sete Lagoas, mas o público presente, sabe? Então eu fico muito feliz. E esse campeonato, essa Copa Sete Lagoas de Karatê, na 26ª edição, porque nós ficamos parados 2 anos pela pandemia, né? Então não pudemos realizar eventos. Vai fazer parte dos 40 anos da Academia Shidokan de Sete Lagoas. Então, e Sete Lagoas será a capital do karatê em Minas Gerais. Aí você veja, né, Álvaro, que evento, que programação, vão ser 2 dias de competições, sabe? E na parte da manhã vai ter um curso de arbitragem para os árbitros fazerem a classificação. Foram convidados árbitros a nível nacional e internacional, sabe? Então, teremos uma arbitragem de primeira linha também aqui em Sete Lagoas. Quarenta anos no karatê. É isso mesmo? Conta um pouquinho dessa trajetória pra gente aí. Pois é, Álvaro, eu recém-chegado em Sete Lagoas, atleta da seleção, e não foi fácil não, né? Porque unir professor em Sete Lagoas e arbitragem e professor, né? Então tivemos que ter muita persistência de estar até hoje em Sete Lagoas, sabe? Não é fácil você deslocar de uma cidade a outra, novos hábitos, morando sozinho, né? A família ficou em BH. Mas a persistência, o querer, o gostar de estar até hoje aqui, porque não basta só fazer karatê, praticar karatê, né? Tem que gostar, tem que amar.
E a minha família se tornou os alunos. Então, a satisfação de lidar, ministrar aula com as crianças, adultos, a gente se tornou não só professor e aluno, mas amigos, né? Amigo, família. Porque a prática do karatê, através da prática do karatê, tem a disciplina, a coordenação, o respeito. Mas conseguimos chegar nos 40 anos, viu, Álvaro? Porque alguns prefeitos têm feito com que a gente conseguisse realizar o evento, sabe? E estar na cidade e estar chegando na 26ª edição. Então, nós queremos contar mais uma vez, sabe, com o secretário Fabrício, que tem nos dado apoio de uma forma ou de outra, e contactar com o prefeito Duílio para que ele venha nos ajudar, porque um evento desse porte precisa de uma ajuda financeira do município, sabe? Sem um investimento, realmente fica muito difícil. Quem sabe dessa realidade. Ô, Rainer, deixa-me abrir um parêntese aqui. Vou chamar os gols aí de ontem. Daqui a pouquinho a gente volta a falar do karatê. Ontem foi definido o primeiro finalista do Mundial de Clubes da FIFA. E o Palmeiras, né? Depois de tanto sofrimento, que ano passado foi terrível, ele ficou na semifinal. Aliás, os brasileiros, os sul-americanos têm sofrido muito, né, nas semifinais do Mundial de Clubes. O Atlético, em 2013, ficou pelo meio do caminho. O Internacional já ficou. O Palmeiras, ano passado, ficou. Em outros anos, já aconteceu o mesmo, né, com outras equipes. Mas ontem o Palmeiras conseguiu. O Palmeiras chegou à finalíssima e vai decidir o Mundial no sábado. O adversário de ontem, né, o Al-Ahli, do Egito, e o Palmeiras fez 2-0, a gente vai ver os gols aí, um gol do Rafael Veiga no primeiro tempo, um gol do Dudu no segundo tempo. O Palmeiras dominou bem o jogo, segundo tempo até tomou alguma pressão, mas conseguiu conduzir bem. O Abel Ferreira tem um sistema defensivo muito forte, né, a marcação muito dura, e o Palmeiras acabou conseguindo então a vaga. E para você que nos assiste ao vivo, você já sabe, daqui a pouco nós vamos conhecer o adversário do Palmeiras nessa grande decisão. Será da Inglaterra ou da Arábia Saudita? Olha o gol do Rafael Veiga aí. O Chelsea, que é o campeão europeu, enfrenta o Al-Hilal. O Al-Hilal é o campeão da Ásia, é um clube da Arábia Saudita, e que vem forte para esse jogo com o Chelsea, porque na fase anterior venceu o Al Jazeera por 6-1. Quem é o Al Jazeera? É o campeão dos Emirados Árabes, é o representante do país sede, foi eliminado, perdeu por 6-1. E agora o Al Hilal enfrenta o Chelsea, esse jogo 1:30 da tarde, horário de Brasília, e quem passar vai para a grande final, sábado, contra o Palmeiras, também será 1:30 da tarde. Então, é um momento muito especial para o torcedor palmeirense. Palmeiras tem até uma rivalidade muito grande lá em São Paulo, né? Porque o Palmeiras é o único paulista que não ganhou o Mundial. O Corinthians é bicampeão mundial, o Santos é bicampeão, o São Paulo é tricampeão mundial e o Palmeiras tem a grande chance no próximo sábado. Aliás, o Palmeiras parece viver um ano muito bom, porque ele também nunca tinha ganhado a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Ganhou esse ano. E agora está a 90 minutos de ganhar o Mundial. Claro que qualquer que seja o adversário de sábado, né, e o favorito é o Chelsea, a gente sabe que será uma loucura, vai ser muito difícil. Mas é a chance do Palmeiras, é a chance do futebol brasileiro voltar a ganhar o Mundial. Curiosamente, a última vez que um brasileiro ganhou o Mundial de Clubes foi com o Corinthians em 2012, foi lá em Yokohama, no Japão, e o placar foi 1-0 para o Corinthians contra o Chelsea.
aquela noite lá no Japão, né, que o goleiro Cássio fez milagre e impediu o gol de empate do Chelsea. Então, o Corinthians, 10 anos atrás, o último brasileiro a ganhar o Mundial. E agora o Palmeiras tem a chance e, dependendo do adversário, pode ser até o Chelsea novamente. Coisas do futebol, ironias do futebol mundial. Boa sorte para o Palmeiras, né? E boa sorte para o futebol brasileiro. Gente, uma outra informação importante. Hoje, quarta-feira, 9 de fevereiro, vai ser definida a situação da data da finalíssima da Copa Eldorado Elétrica Norte. Estou falando agora de futebol amador, né? Aqui em Sete Lagoas. Não houve consenso. Os finalistas querem datas diferentes. O Ideal quer uma data, o Montreal quer a outra data. Eles são os finalistas da Copa Eldorado. Hoje pela manhã teve reunião na sede da Rádio Eldorado, não houve consenso mais uma vez, e aí a direção entendeu que o correto é fazer um sorteio. Nós vamos fazer um sorteio hoje, quarta-feira, às 5 horas da tarde, dentro da programação esportiva da Rádio Eldorado, dentro do programa Eldorado nos Esportes, 5 horas da tarde. Esse sorteio será transmitido também pelo Instagram, né? Será feita uma live no Instagram da Rádio Eldorado. Nós vamos colocar a data de 13 de fevereiro, que é a data que quer o Montreal, a data de 20 de fevereiro, que é a data que quer o Ideal, e vamos fazer o sorteio. Qualquer que seja a data, em função dos altos números da pandemia do novo coronavírus aqui em Sete Lagoas, independentemente da data, claro, haverá limitação de público, né? Infelizmente, haverá limitação de público, porque a situação ainda é bastante grave. Então, 5 da tarde, para quem gosta de futebol amador, programa Eldorado nos Esportes, da Rádio Eldorado, Instagram da Rádio Eldorado, para você conhecer a data. E aí a gente espera que a data que for sorteada, que haja respeito por parte das duas equipes. É isso? Eu preciso fazer um intervalo, daqui a pouquinho nós estaremos de volta com o Tempo Esportivo, vamos conversar mais com o Rainério, Karatê, artes marciais, e vamos falar de Campeonato Mineiro também. Por aí que a gente volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades.
E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. O hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal. É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não têm plano de saúde. É, só quem precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você? Vai esperar precisar de atendimento para ajudar? Ou vai começar a fazer a sua parte agora? A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se, eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Bacana, gente, estamos de volta, vamos juntos. Olha, tem promoção especial no supermercado Santo Antônio para você. Aliás, todo dia tem promoção especial no supermercado Santo Antônio. É uma coisa incrível, né? E hoje é quarta-feira, amanhã a gente já deve chegar, inclusive, com algumas ofertas no final de semana. Produtos de cesta básica, carne. Olha, ninguém vende carne mais barato que o Santo Antônio. É incrível. Cervejas, muita coisa em preço promocional. E aí é o seguinte, no Santo Antônio você compra e paga em até duas vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Supermercado Santo Antônio está lá na rua Lavo Bilac, também na Avenida Norte-Sul, ali no bairro das Graças, e tem toda a comodidade para você. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Vamos voltar a falar aqui com o nosso querido Rainério Souza, diretor da Academia Shidokan. Já confirmou aí para agosto, né, a realização da Copa Sete Lagoas de Karatê, mais uma edição. Aliás, é uma tradição incrível, né? E eu queria até saber do Rainério, porque a gente citou aí pandemia, tanta coisa. Nós tivemos até a Olimpíada, né? Foi adiada por um ano, né? Aconteceu um ano depois. Mas nesse tempo aí, Rainer, você conseguiu seguir essa caminhada? Me parece que você aumentou, inclusive, a sua graduação dentro do Karatê. Como é que foi esse período de pandemia para você e os cursos que você fez? Ô, Álvaro, infelizmente, né, ou felizmente, estamos ainda aqui fortes e firmes, né? Mas com o número reduzido durante a pandemia, ficamos fechados meses. E, então, se não é o suporte do meu filho... E por isso que a família é importante. E eu agradeço, né, a Hilok por ter amparando aí nos patrocinando para que chegássemos aí e estamos abertos até hoje, sabe? Voltamos aí, graças a Deus, com as aulas infantis em 4 horários, para não ter excesso de alunos, né? E 5 horários na parte de adulto também. Agora, não foi fácil não, viu, Álvaro? Eu penso que não só para mim.
Mas quando você busca a Deus, e Ele, que é o condutor das nossas vidas e realizações, e o tempo é dEle, e eu tenho fé e que as coisas acontecessem da melhor forma possível. A gente sente muito pela perda dos irmãos, né? Mas continuamos e vamos continuar nos cuidando. E eu tenho certeza que isso vai passar, viu, Álvaro? Esse evento aí de agosto, nós vamos ter um público maior, porque até lá não vai chegar lá essa data, mas logo em breve esses casos vão ser diminuídos, hospitais, enfermarias, todos vazias, tá? E vamos continuar nossa vida nesse contexto aí de vitória. E sobre a graduação que eu conquistei na Confederação Brasileira de Karatê, sétimo Dan, são 45 anos entre atleta e professor. Então agora Sete Lagoas tem um faixa preta sétimo Dan, e eu agradeço a confederação. É trabalho, porque quem é desportista, quem é atleta, sabe que para adquirir uma medalha, uma graduação, tem que treinar, tem que trabalhar, atualizar. Isso a gente tem feito, sabe, Alvo? Então, fico muito grato e o trabalho continua, sabe? Participando de cursos. E esse ano vou estar de volta. Muito bem. Ô, Rainer, daqui a pouco eu quero te perguntar também sobre o karatê, na questão dos Jogos Olímpicos, o que, que você imagina, né? O que, que a gente pode esperar aí para o futuro. Antes aqui, o Marcelo do bairro Montreal, pediu para te perguntar. Ele tem dois filhos, um garoto de 10 anos e uma menina de 8. Ele gostaria muito de colocá-los para, né, já ir entendendo um pouco de artes marciais, ou karatê, ou jiu-jitsu, ou taekwondo, alguma coisa. Nessa faixa etária, vocês já trabalham, o Rainer, e como é que seria feito isso? Ele vai diretamente lá na Shidokan, ele tem que ter algum número, um WhatsApp, ou tem que fazer alguma avaliação primeiro? Como é que funciona para crianças? Ou você está trabalhando somente com adultos? Filho, pode saber que a academia é federada. Muito bem, está aí o nosso Rainério Souza, né, falando mais sobre essas questões aí do karatê. Olha, ontem começou a quinta rodada do Campeonato Mineiro. Teve jogo isolado lá no Manduzão, lá em Pouso Alegre, no sul de Minas. E o América enfrentou o Pouso Alegre naquela situação dramática, Pouso Alegre precisando de vencer, não venceu ainda no Campeonato Mineiro esse ano, e segue lá na zona de rebaixamento junto
com a URT. Você vai ver aí os lances do jogo. O América venceu por 1-0, gol de pênalti no segundo tempo, marcado pelo Henrique Almeida. Está vendo aí os primeiros movimentos. O Pouso Alegre até é um time que apresentou alguma dificuldade para o América, mas depois, segundo tempo, o América melhorou bastante e acabou conseguindo a vitória. E aí, gente, o que, que acontece? Com esse resultado, o América foi a 10 pontos ganhos. O Atlético ainda lidera pelo saldo de gols com 10 pontos. O América, com a vitória de ontem, foi a 10. O Cruzeiro, que joga hoje, tem 9. Olha só como é que o negócio está embolado. Quer dizer, a vitória deixou o América ali no bolo. Repito, Atlético e Cruzeiro ainda jogam hoje, mas a condição do América melhorou bastante nesse momento. E aí, você pega Atlético e América 10 pontos, Cruzeiro 9. O Atlético, que joga hoje, tem 7. O Tombense está em 5º lugar, joga hoje, também tem 7. Caldense, 6, também joga hoje. Democrata Valadares, que enfrenta o Cruzeiro hoje, tem 5. Patrocinense e Uberlândia, 4. Vila Nova, 3. Do Vila Nova para baixo, ninguém ganhou ainda no campeonato. Vila Nova tem 3 empates e 1 derrota. O Pouso Alegre perdeu ontem, segue com 2 pontos. E o RT, que é adversário do Atlético hoje, lanterninha com apenas 1 ponto ganho. Bom, esta quinta rodada, então, que começou ontem com Pouso Alegre 0, América 1, prossegue hoje, às 7h30, em São João del Rei, briga direta pelo G4, Atlético e Tombense. Também 7h30, Mineirão, Cruzeiro e Democrata de Governador Valadares. Olha o Cruzeiro aí querendo vencer, querendo pular na ponta do campeonato. 8h, Triângulo Mineiro, Uberlândia e Vila Nova. Aí já é uma briga mais na parte de baixo da tabela. Também às 8h, tem Patrocínio, Patrocinense e Caldense. Quem ganhar aí entra na briga pelo G4. E, fechando a rodada, 9h30 da noite, o jogo dos extremos. A URT Lanterna joga em casa, joga no estádio Zama Maciel, em Pato de Minas, diante do Atlético, que é o líder. Porém, o Galo vai com o time inteiramente reserva lá para Patos de Minas. É, a gente separou aí uma pequena fala do Edson Borges. Oh, gente, futebol tem umas coisas engraçadas demais. O Marquinhos Santos, que é o técnico do América, ele gritou tanto ontem à beira do campo que ele ficou sem voz. Depois do jogo, para dar a entrevista coletiva, o auxiliar técnico Edson Borges é que foi conversar com a imprensa. Vamos ouvir. Mirelles, da Rádio Super e Jornal Tempo. O América teve algumas dificuldades nessa partida, principalmente no primeiro tempo. É claro, jogou com um time misto. Mas qual a postura o América deve ter contra o Atlético para não sofrer tanto durante a partida? Bom, antes de mais nada, boa noite, né? E respondendo a pergunta, nós sabíamos que ia encontrar um adversário muito difícil hoje aqui dentro, porque sabia da necessidade do resultado, né? Uma equipe que está trabalhando na zona de rebaixamento, e nós nos preparamos para um jogo muito difícil. Tivemos um início com algumas dificuldades, né? O adversário tendo algumas oportunidades, mas depois, com o passar do tempo, nós fomos controlando o jogo e tivemos a possibilidade de sair na frente no segundo tempo, e é onde conseguimos 3 pontos, que era mais importante. Dentro do planejamento que foi feito, está sendo executado pelo América, né? E é muito importante a rodagem para alguns atletas, né? E quanto ao Atlético Mineiro, claro, é um jogo diferente, já é um clássico também. Nós tivemos alguns atletas que foram poupados até do jogo de hoje para poder estar em condições de poder participar do clássico, né? Em condições físicas. A gente está numa pré-temporada ainda, a gente sabe da importância de ter alguns atletas em recuperação, principalmente recuperação física. Alguns atletas que chegaram um pouco mais tardiamente, hoje já fizeram a estreia, caso do Índio Ramírez, onde fez praticamente 25 minutos de jogo, né? Com mais o acréscimo que o árbitro deu, e foi muito bem, né? Pela movimentação que teve. E é importante que a gente vá ganhando mais atletas aí para a continuidade do campeonato. Pergunta do Caio Oliveira, do Futebol na Veia. Em outro coletivo, você comentou que o América ainda estava em pré-temporada. Hoje, você avalia que o time está bem preparado para a Libertadores, que já é dia 23? Nós, dentro do nosso planejamento, é como a gente vem conversando entre nós, né, da comissão técnica.
que nós temos que preparar muito bem os atletas fisicamente, principalmente, porque a gente já tem uma base estruturada desde o ano passado, né? E alguns atletas que chegaram estão se adaptando ao modelo de jogo do América e está sendo importante. E essa adaptação nos vai dar uma condição de competir de igual para igual, né? na Libertadores, né? A gente sabe da importância que nós vamos ter desse jogo. Claro que a gente vai ter que deixar um pouquinho de lado o Campeonato Mineiro para dar um foco maior à Libertadores. Então o planejamento foi montado e na minha opinião, está sendo muito bem executado. Pergunta do Felipe Mento, da Rádio Elo Sabará e Elo Santa Luzia. Vimos hoje um time diferente, em nomes e também no esquema tático. O 4-4-2 adotado hoje funcionou da maneira que vocês esperavam? Até pelos atletas que nós tínhamos disponível para o jogo, né? Nós temos alguns atletas, como eu disse, com dificuldades aí de recuperação física, e o Marco adaptou até o começo do jogo o Rodriguinho, né? E no segundo tempo ele fez uma modificação, onde ele passou a trabalhar com um falso 9, puxando o Henrique para o lado direito, né? E aonde a equipe depois controlou o jogo. Aí chegou o gol, teve mais oportunidades até de ampliar um pouquinho o marcador. Mas como a gente disse, o primeiro tempo, alguns atletas ainda estão tendo algumas oportunidades para mostrar seu trabalho, né? Você vê que a gente fica feliz de ver hoje a equipe do América terminar com 6 atletas da categoria de base, onde foram trabalhados para seguir dados ao profissional e dando uma resposta como deram no jogo de hoje. A gente vê um atleta como o Gustavo, que cada dia que passa, o Gustavo zagueiro, vem se firmando, e quem ganha com isso acho que é o torcedor do América, porque está vendo grandes jogadores e jogadores que foram lapidados dentro do próprio clube. Aí, portanto, vitória do América em Pouso Alegre 1-0. América que volta a jogar sábado. Joga no Independência, sábado, 4:30 da tarde. Aí é o clássico contra o Atlético. Mas os dois outros times da capital jogam hoje, viu, gente? Às 7:30, como eu disse, Cruzeiro e Democrata de Governador Valadares do Mineirão. Cruzeiro com força máxima. E às 9:30, o Atlético com time misto, lá em Patos de Minas, contra o RT. Vamos chamar aqui, ó, tem mais uma entrevista aqui, o Lucas do Cruzeiro, é o Lucas Ventura, né? Falando da expectativa para o jogo de hoje, contra o Democrata Pantera, jogo no Mineirão, às 7:30. Vamos aproveitar, vamos ouvir também. Oliveira, Guilherme Pio, do itatiaia.com.br. O torcedor do Cruzeiro te conhece por vídeos na internet, mas gostaria que você falasse sobre suas valências, suas características, o zagueiro que joga mais pela direita, pela esquerda. Conta um pouco para o torcedor do Cruzeiro sobre as características do Oliveira dentro de campo. Um abraço. Então, bom dia. Não tenho tanta preferência de lado, né? Sou um zagueiro destro, jogo dos dois lados. Sou bastante técnico, assim, me considero um cara muito técnico, boa saída de bola, bons passes. E se tiver na hora também de tiver que rachar o cara zagueiro, e é isso aí. Sou meia-meia, né? Se tiver que sair jogando, saia, mas também se tiver que dar uma chegadinha, tem que dar. Oliveira, Surimar Silva, da Rádio Inconfidência e da Rede Minas de Televisão. A zaga do Cruzeiro tem o Maicon, jogador experiente que passou pelo futebol europeu. Desse pouco tempo que você está trabalhando com ele na toca, e o que você também já acompanhou da carreira dele, o que você pode agregar nessa defesa do Cruzeiro, que vem se tornando sólida para a temporada 2022, por isso você foi contratado junto ao Atlético Goianiense? O Maicon é um jogador bastante experiente, já desde pequeno não, mas um pouquinho tempo atrás vi ele jogar, São Paulo, Fenerbahçe. E assim, não só ele, mas como o Brock, o Matheus que está chegando agora, assim, eu posso aprender bastante com todos e acho que também eles podem aprender comigo. Então, assim, acho que o sistema defensivo ali, a gente tem que se completar para poder ter um sistema bastante sólido. Oliveira, Josias Pereira, do Jornal Tempo, da Rádio Super. Seja bem-vindo ao Cruzeiro, a Belo Horizonte. Eu gostaria de lhe perguntar sobre a sua história. Eu queria que você contasse um pouco da sua trajetória no futebol, até no fim do ano passado,
lá por volta de 12 de dezembro, mais ou menos, você chegou a dar uma entrevista falando sobre a questão do sonho de dar uma casa para sua mãe. Queria que você contasse sobre a importância da família também nessa sua trajetória no futebol e se você conseguiu também já esse objetivo ou ver mirando ainda esse sonho de dar essa casa para sua mãe. Muito obrigado mais uma vez. Então, venho do Rio de Janeiro, né? Base no Tigres do Brasil. Uma passagem rápida no Bangu em 2018, carioca, e já fui para o Atlético Goianiense. Lá fiquei 4 anos, se eu não me engano, acho que estava indo para o 5º. E minha mãe já é uma senhora, minha mãe e meu pai já são já de idade, né? Então eles não têm tanta vontade de se mudar de onde eu moro, mas o sonho da minha mãe é ter uma reforma na casa. E assim, graças a Deus, desde quando, até no Bangu mesmo, assim, tudo que ela precisa, que ela quer fazer dentro de casa, aos pouquinhos assim eu vou ajudando, e hoje, graças a Deus aí, eu posso, o que ela quiser dentro de casa, o que precisar, ela, minha irmã, meu irmão, que são pessoas ali que moram junto, né, é praticamente a mesma casa, um em cima e uma do lado, então acho que o que eles precisarem eu tô podendo ajudar, tô disposto aí a fazer tudo por eles. Bacana, na verdade é o Lucas Oliveira, né? O zagueiro Lucas Oliveira. Bacana, boa sorte aí, boa trajetória para ele, né? Bom, a gente já está caminhando para o finalzinho do programa. Antes de passar a bola aqui para o Rainério, né, para suas considerações finais, deixa eu me dar um recado aqui também, gente, do Sacolão Center. Tanta promoção, produto que vem diariamente, pesquinhos da Ceasa, e a gente divulga porque realmente é coisa boa. E ninguém vende mais barato do que o Sacolão Centro. Muitas promoções para você essa semana, no Teleentrega, se você preferir ir pessoalmente também, muita coisa em promoção. Olha aqui, laranja pera rio, banana caturra, cebola miúda, só R$ 3,98 o quilo. Manga Tommy, manga Palmer, R$ 4,98 o quilo. Caqui, bandeja, R$ 3,98 o quilo. E no Sacolão Center você pode comprar e pagar em até 2 vezes nos cartões de crédito. Pode solicitar o teleentrega. Pode, inclusive, digitar o pedido pelos números de WhatsApp que estão aí na sua tela. Ou, se você preferir, vá pessoalmente à Avenida Raquel Teixeira Viana, 759, no centro de Sete Lagoas, no bairro Canaã, né? Quase centro ali, em frente ao Hospital Municipal. Tá certo? Viva com mais saúde! Adquira os produtos do Sacolão Center. Rainério de Souza, agradecer muito a sua presença aqui no Tempo Esportivo e deixar você totalmente à vontade aí para suas considerações finais, para você falar ainda o que ainda de repente possa não ter sido falado e que você gostaria de deixar registrado aí. Fique à vontade, Rainério. Mais uma vez, muito obrigado.
Álvaro, eu que agradeço você, o Santiago, né, essa oportunidade que o tempo esportivo nos proporciona. Em... Rainério de Souza, nosso convidado, diretor da Shidokan, nessa quarta-feira aqui no Tempo Esportivo. E assim, nós passamos a régua em mais uma edição do programa. Amanhã estaremos de volta, hein? Às 11 da manhã ao vivo, 7 da noite em reprise. Obrigado, gente, pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até lá.